Se eu jogasse outras vinhas está para aí, pô. O resto era tudo vinha sempre para ele. Aqui nesse sítio, né? É, aqui sempre para lá. Sempre foste trabalho de amarrar a vinha sempre aqui? Sempre fiz. Meu pai também tinha muita vinha, fui criou de coisa. Não? A vinha criada na pátria, está mais assim. Ah, mais assim. O madraço primeiro e tudo. Há a vinha de estoque e a vinha de rei. Essa de estoque. E a outra é... E a outra é de rei. Mas normalmente aqui nessa feira era quase tudo de rei. Nem rei. Sim, daqueles dias muita vinha de estoque. É. Pelo outro sul. Aqui esta... Essa vinha aqui aí onde isso era de rei. Já não estamos velhos, já. Ainda me lembro. Agora, pronto, virou. Isso é mais rápido. É mais rápido. É mais rápido. A vinha mesmo que não se pôde fazer. Ah, mas as pessoas, não. Tem que sair de roda, ninguém fica. É vindo para a pedra, o bolso não dá para ficar para dar. Você se trabalha há anos, não é? Há muitos anos. Sempre de São Luzão? Eu tinha vacas e tinha os meus bocadinhos de venha. O senhor também tinha venha, não é? Que eu tenho e tenho lá ainda ali. Para aqui na viola também? Ah, mas é mais. Mas a minha vinha é latada. Ah, de rede. Que não dá para isto. Aquilo que chamamos é vinha de rede ou é vinha de rede? É de rede ou é A juventude devia começar por galas leis de rodas. Devia haver... Se a sua trabalhou sempre na venha? Não, já primeiro tinha era lavrador. Ah, lavrador. Logo, agora trabalhava no trabalho de um ponto, algum dia amarrava. Mas antigamente não gostava de fazer isso no tanto de meu pé. Era muito show, estava sempre aquilo. Agora, boa.
vivem no meio de Duarte de Sousa Pereira. Duarte de Sousa Pereira? Sim, natural daqui da Numa da Maia? Sempre aqui. Natural daqui. Mas saí, queria-me sempre aqui. Nunca saí daqui? Saí, por ultramar, como eu estive no ultramar. Estamos até no ultramar? Isso eu sei. Qual foi o sítio de Angola? Em Angola. Foi, não tira quanto tempo era? Quanto tempo era? Quer dizer, aquilo, a primeira era 2 anos ou 2 meses, mas eu já tive, foi só um ano e 2 meses. Ah, isso já foi mesmo quase quando arrebentou o 25 de Abril? O 25 de Abril eu estava na terceira na recruta, a especialidade. Aham. Quando arrebentou o 25 de Abril. Mas ainda tivemos lá problemas, não foi lá um. Eu fiquei frio. Quer dizer, estamos lá com essas coisas, mas. Da agricultura. Ah. Sempre gostei. O senhor fazia vinho também? Fazia. Agora já fosse a pouco, porque o sítio que tem os marros com muita uva. E é plantia bananeiras, laranjeiras, figueiras, gaiafeiras, tenho a quinta assinhada. E tenho os pais de vinho para mim comer umas uvas e fazer uma pinha de vinho doce. É só para vinho doce, não é para mais nada? Ah, vinho doce. Ah, como é o seu nome? O seu nome como é? José. Diga? José. Mas és quê? Mas és... Furtado. Ah, mas és furtado. Mas o senhor trabalhou na altura com tabua, não era tabua que chamava aqui? Não, pardoscas. É verdade? Era São Pardoscas. Ah, vem, não é vem? Mas ainda trabalho com vinhas com quem? A minha vem. Ainda trabalho com quem? Eu não gosto de trabalhar com eles. Ah. Isto não, aquilo é que é pronto para... Como é que se chama aqui? Bardoscas. É? Ah, vem com os outros, a casa chama-se Bardoscas, mas o vinho não é tão bom. O vinho é uma coisa que até traça a vinha, que é muito mais aí. O vinho é bom, mas é macio, é mais macio para trabalhar. Mas não, para a vinha é uma não coisa tanto. Que é mais aí. Diga-me, tu ias fazendo as calças assim. Abriu-me, não é? Faz uma escolha bem, faz umas limpas. Olha bem. Não, dava duas. Depois tirava um milhão, né? Aqui tirava. Não, da mal aí. Só da mal. Mas é Mariano, mata-te com o fogo. Casais. Eu também sei que. Eu te chamava isso de liaça. Exatamente, é isso, mano. Um companheiro creme, dá-me uma liaça da. É isso, mano. Lá, podia ter pode ter nome aqui. E os vimes? O vime era. Era mais para fazer sorte. Para encapeçar. Para fazer sorte, o vinho era de fazer sorte. Não, mas o cara mais grosso, parece que não sei se será que quando era vinha de rede. Aquelas varas grossas. Isso é para pedaço, apaga. Bava-nos da calça, era com aqueles vinhos. A gente na frente. É isso, mano. Isto de calva. A gente fazia, tirar uma pega, depois quando apagava ali o vinho. E depois isso, as pessoas atrás, baixa as varas. Exatamente. O Fosco está preparado para isso, a ver? Então preparam-se, viam a garra. A garra já está pegada. Queres que venha mais? Estão-me bem quase a fazer farinha. Oh. Estão aqui uma venha, queria cadeias, coisa menos coisa, já estão vivas. Batatas, estão favas, estão pinhão, bota feijão. Muitos arruinhos é para trabalhar, é para comer. A gente aqui, a muda de antigamente. O dono da vinha que dá o almoço à gente. É. Ele está preparando ali um almoço regional. O jantar, mas não estás enganado, porque antigamente o jantar era o meio-dia. É verdade. Ah, o jantar era o meio-dia. É, o seu nome, é Mariano? É, já Mariano. Passamos aqui a uma tarde. A gente botar alguma coisa. Mas é, tá. Mas quando é para levantar a vinha, para as uivas é uma pessoa. Ah, quando descobre, né? É, a gente botou umas poucas assim para levantar. Mas era nesta, não é? É o level. É quando aquela vinha de rode. A vinha de rode há coisa mais aqui. Eu acho que isto está aqui, os arqueiros está ainda na tampa. Aqui, com aquele pó da lei, é que tem um pó da estiona, que era uma iva.
A gente chama a uva na gramoura. É para uma uva. Ela estava sudada ali tudo, mas. Os pés estavam sudados, mas quando mete as uvas, dá-lhe uns cocos, e depois. Ou cai tudo, ou elas ficam para tascarem, ou cria blow, ou estão pondo os tompos com os cocos, ou vão cria blow. Eu disse: não, isso vai ser com toda a platuca. E plantei uva de cheiro, uns pés de uva de cheiro novos. Pronto, e se for tudo fechado, senão a vinha que está toda fechada, não? Mas e se for tudo fechado, só levar com aquela dali, com essa grande aqui, com esse pecado, deve ter uns 2 ou 3 tarde, bem? Epá. Há coisa para fazer doce. Para fazer doce? Para fazer doce. Não é bom doce, diz, não? Para vender doce? Para vender. Este ano, na fim de uma. Não é ver desafios, mas a melhor mas de agosto. Já tinha aí as maduras. E vi uma canadiana para Santa Bárbara, que é a festa de Santa Bárbara, é na fim do mês de agosto. Porque é na fim do mês, é de fim de semana. E ela estava falando contigo da minha esposa, queria vir doce. Olha, liga para mim. É bom. E não tem uivas para apanhar para fazer vinho doce. Disse, ah, pena tem, mas já tinha alguma corrida pela venha e já tinha visto umas uivas maduras. E eu. Disse, ah, pena tem, até lhe um rio, mas eu não vou apanhar. Olha, posso ter a mão falar a essa canadiana? Eu acho que a canadiana é americana, eu também não sei dizer, e não sei. E ela disse. Ela é a família dos Ferrazes de Santa Bárbara. Porque lá, sei que é essa. Penso é que é essa. Ah, rapaz, não vais fazer vinho doce. Fez. Epa, faz que é ter danada para boa pinha de vinho doce, é ter danada, é. Fez, você não vai para vinho doce. Era da manhã, se vem aqui para vós, logo naquela semana, aqui mais João Marião também teve mais eco, ali Manuel está ali, a gente apanhei 6 bolsas de uvas. Toda vindo. É, vê-se mais vindo uns. E se fosse saldo de rabo e caldo de aço, água não vindo uns. E ganhava dinheiro, hein? Não, mas depois... Mas não vale a pena. Gente que até consola, mas para fazer as filmagens destas, sou na Praia da Viola. It's that time of year to visit the Azorian Restaurant and Bar in Gloucester. For 20 years, the Braga family has shared recipes and wines from their native Portugal to become one of the North Shore's most beloved restaurants. You'll feel right at home in the Azorian's cozy, authentic atmosphere. Enjoy traditional and original dishes like cataplanas and tapas, as well as the freshest seafood from America's oldest seaport. Sip from a long list of seasonal cocktails and cordials that'll keep you warm all winter long. From soups and sandwiches to pizzas and decadent desserts, the Azorian menu has something for everyone,
with specials every day and night. Reserve the private function room for any holiday or special occasion. Gather with the whole family or sit at the bar to watch the big game. And before you leave, do a little grocery shopping at the Merceria Portuguesa or buy a gift card for that special someone. Who's in the mood for Portuguese food? The Azorian, 133 Washington Street, Gloucester.